Você desce aqui. De tanto que sofre aumenta. O senhor não vai discutir com ela agora. Ela está se recuperando, está muito fraca ainda. O senhor acha que pode comprar tudo, né, banqueiro Batista? Mas os sentimentos não se compram. Eu não estou à venda, nem eu, nem meu amor por Bianca.